fucking what? E aí, Trones, como é que é aí? E aí, Sombra, estamos aqui para convidar todos os jipeiros, amigos do off-road, para participar da segunda trilha dos Rasga-Brejo. Que vai acontecer agora nesse dia 7 de junho, com muito barro, muita lama. É uma trilha diversificada para ninguém sair chorando ou dizendo que não andou, que foi curta. Tem trilha pontuada pela parte da manhã. Com pão, liberado para todo mundo que chegar, tem trilha na parte da tarde para dar e vender, é só chegar e vamos vir aí que os Rasga-Brejo estão se esforçando para fazer um grande evento. Esse ano o bicho vai pegar, não vai faltar trator, estamos trabalhando para ser melhor que do ano passado. É isso aí, gurizada, vem pro Rasga-Brejo. Tu é fraco, hein? É. Acontece, faz parte. So fucking what?